Cara, eu vou te dizer que você foi muito bonito. Louro vem, louro vem, que você não diga assim. Papalalalê, que você é namorado. Se você quiser, cadê Maria? Papai, papai, te amo. Já vi o sol, tá mostrando, vou te falar. Uau, gente, não, uau, esqueci do sermão. Ô, menino, eu lhe digo e nem posso lhe negar. Debaixo dessa feira, me dá vontade de sorrir e de chorar. Quando eu vejo vocês, eu tenho risada. Quando eu me lembro da palhaçada que ele diz foi viajar. Nessa hora, se eu não ver ele na frente, eu começo até chorar.